Watch out for her dark side. Yeah, she got some sharp eyes. See her for the first time. Never let her out my sight. I just wanna stay up. Look at you all made up. Dirty thoughts are seeping to my mind. I can't wait up. Ooh, she looks so good, got me straight in the mood. She read that room, she know just what to do. Moving that body, she dancing and shaking. It's making them crazy, she know how to move. She said she's ready to party. Let's get it started. Tequila straight out the bottle. She looks so good when she's sipping a model. Maluco, eu vou meter um smite vermelho nele, mano. Qual que é a chance de dar ruim? Opa. Batismo, ok, ok. E aí, Didi, salve, mano. Eu não tô sumido, não. Shot is back. Ah, mano, eu comecei a escutar Rap Geek com Taos, tá ligado? Mas, tipo assim, não tem como comparar com os sons de hoje em dia, né, mano? Antigamente era muito mais... mais primata os sons, né, mano? Não tem como. É igual 7 minutos antigamente também era bem ruim, mano. A primeira música que eu escutei de anime foi Monster, que não é bem um rap de anime, né? É meio que um... é, meu mano. Parece que alguém vai sentar na cabeça, hein? E esse alguém é você, meu mano. Ai, mano, se eu fico um pouquinho mais vivo, eu matava geral. Aquela do LOL. Qual você tá falando? Aqui é o 7 minutos com o Taos? Acho da hora aquela lá, hein? Ah, ali eu morri porque o time não ajudou, mano. Porque ele dava pra ter matado os dois. Ou um e arrancar da passiva do outro. Ah, porra, que dano foi esse, leque? Nossa, ainda bem que o Dart não acertou. Ele vai ultar esse maluco, mano. Nice. Tô com ult, mano. Mas eu tô muito miado. Uma 2 dele eu morro. Uma 2 bufada dele eu morro. Ele vai dar TP. Ô, oh, para de roubar os bagulho aí, cara. Meu Deus, mano. Tá vendo que eu tô recuperando life, não, o seu animal de tita? Porra, matando os bichinhos pra recuperar uma life pra ir pra cima do Dart. O maluco papando. Papando os bichinhos tudo. Maluco, ela ultou na Lilia. Quase matou a Lilia, fi. Maluco, essa na late game, ela dá IK na Lilia, hein? Fácil, mano. Ele só parou. Nice, eu vou no head do Dart. Será que ele vem? Será que ele vem? Ah, tô com medo de começar a fazer. É ele aí, ó. Ah, que bundão, mano. Ah, vou mandar aqui, bundão, bundão. Nunca vi um Dash correr de um X1. Jurei que ele ia peitar o pai, X1zinho de cria, até usei smite. Maluco meteu o pé. Já viram um Dart correndo no L game, rapaziada? De um X1. Pois é, amigos. Hoje vocês presenciaram... ela tá de... nossa, ela não tá de passiva. Olha isso, como ele corre. Ô,
Ok. Não era esse o tal do rei do X1? Ora, pois. Pior que eu mato ela lá dentro se eu ultar, mas eu não tô afim. Eu vou no dash de novo. Cara, é muito bundão, velho. Matei? Mano! Mano, ele ia sair vivo, leque, com... Ele não tinha nem um pixel de HP ali, mano. What the fuck, bro? Mano, como é que ali me vem sem batismo contra uma... Guine, contra uma Naná? E Sky, salve, mano. Corta a cura agora, né? Eu vou fazer a build da side nele, mano. Talvez eu faça um pouquinho mais de dano. Mas a base vai ser a build da side. Tem ult. Ih. Aí você fumou muito, né, mano? Olha o Dart lá onde tá. Adiantar essa lane aqui. Cadê o minezinho? Não sei, hein? Nice. Pensei em fazer live de mine aos domingos. Não sei. Eu tô muito viciado, vou dar uma parada, tipo, não vou jogar direto não. Porque se deixar eu nem abro live, eu fico jogando. Um vício. Inclusive, quem tiver mine de Java aí, mano, de PC e quiser me ajudar a entrar no meu mundo, me ajudar a minerar e tal. Pô, essa Naná tá pedindo também, mano. Olha que chata, leque. Vou nela, fi. Tá a porra do meu saco. Ok. Fazendo o que agora, oráculo? Eu nem lembro mais qual que é a build do Zong. Oráculo. Nossa, e a Melissa tá levando. Mano, não deu um gank na Melissa, né? Eu sou muito cuzão, velho. Mine é Minecraft, ô mamaco. Que mundo você vive, cara. Cara, ele cancelou minha passiva. Da hora. Caralho, amassei. Ah não, tava fazendo machado de guerra, velho. Ok. Nossa, como é que eu não peguei essa kill, fi? Maluco, a gente tá dando uma costa nesses malucos, hein? O foda é... Naná combos. Legendary.
Ok, ok, ok. Nossa, bichinha tá. Tá chatinha com esse skinzinho no bar ainda, mano. Para ela, velho. Meu Moscov não tá fazendo porra nenhuma. Deixa eu ver o frag do meu Moscov. 2/8, mano. Ele tá fedendo até o talo, mano. Tipo, a Melissa morreu várias vezes, mas não foi pra ele, mano. Ele matou só duas vezes, só. Vou tentar solar isso aqui, mano. Eu tô começando a jogar de Nola, me dá uma dica. Cara, não fica na TF, mano. Entra, mata quem você quer ou tenta matar quem você quer e racha fora, velho. É isso. O Nola é boneco de... É isso aí, mano. Caralho, que maluco chato, mano. Pulada. GG, será? Foda-se. Caralho, mano, olha lá, ficou recuperei, mano. Tá, Joe. Mano. Mano. Eu jurava que ia de F, mano. Vocês viram lá e ficou recuperei? Roubadinho, mano. Roubadinho, cara. Ai, pegamos o mítico. Não tinha visto que era a partida do mítico. Pai recuperou uma life sinistra, mano. Você tá doido.